Não houve nenhuma, o que reflete o estado de espírito de praticamente todos os que aqui estão no interior deste magnífico anfiteatro. Estão reunidas todas as condições para ser uma noite especial, muito especial. E por isso vamos lá ver que tal corre. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. E já temos futebol. A bola ultrapassa a linha. Vai rematar. O guarda-redes nem precisou de se mexer. Eu acho que o guarda-redes só percebeu mesmo o perigo quando já tinha a bola nas mãos. Não complicou a defesa. E já recuperaram a posse de bola. Futebol bonito, rendilhado, bola no pé. Corta para longe. Tenta isolar o colega. Virgil van Dijk. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Vai tentar dali. Golo. E não foram precisos muitos minutos para ele faturar. Ele é uma presença enorme no desenho tático desta equipa. E depois consegue fazer isto. Tem uma oportunidade e não falha. Tudo fácil, sem marcação. Era só empurrar para dentro da baliza. Um jogador daquela categoria tem que ser marcado em cima. Basta perdê-lo de vista por alguns segundos, o golo acontece. E o placar já mexeu neste jogo. É um passe de qualidade. Vai sair o remate. Maldini vai tentar o tiro. O guarda-redes estava lá. Neymar tinha tudo para fazer golo neste lance. Nestes duelos com guarda-redes, só um pode ganhar. E desta vez foi o homem das luvas. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Mbappé. Messi. Estão a fazer o adversário cheirar a bola. Tenta abrir uma brecha na defesa. Remate! Um verdadeiro teste ao guarda-redes. Bom posicionamento defensivo. Interceptou bem o lance. E vai fazer um passo comprido lá para a frente. Entrega mais à direita. Sai uma bola para a zona central. Messi. Van Basten. Chega Neymar. Muita raça neste lance. E tenta jogar comprido. Passe muito perigoso. Passe a rasgar, pode ser perigoso. Cortou aquele passe. Mbappé não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. Não calculou bem a força do passe para se enquadrar com a desmarcação do colega. Ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. Tenta abrir uma brecha na defesa. Um passe de costa a costa. Lance interrompido, o árbitro assinala a falta. Mbappé mostra que não serve só para marcar golos. Hoje em dia há pouco espaço no futebol moderno para avançados que só sabem atacar. Esta ajuda defensiva é muito importante para equilibrar a equipa.
Neymar com a bola. Puyol, possante a recuperar a bola. Neymar. Van Basten. Corta para longe de qualquer maneira. Rijkaard. Mbappé. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Entrada de carrinho perfeitamente limpa. O árbitro dá por concluída a primeira parte deste jogo. Está 1-0 e tudo em aberto para os segundos 40. O árbitro ordena o início da segunda parte. 1-0 é um resultado muito perigoso. A qualquer momento pode acontecer um lance. Falta bem assinalada. Mbappé. Bola longa para encontrar as... Mas que passe terrível. E sai um passe longo lá para a frente. Rashford. Tenta meter lá na frente. Tenta isolar o colega. Cabeceia nas alturas. Outro remate. Que grande golo! Isto sim é um golo! São agora 2 golos de diferença no placar. Aquela bola parecia que chamava por ele. É importante estar lá para fazer o golo. O mérito do avançado é indiscutível. Mas é a defesa que fica muito mal neste lance. E está 2-0. Esta equipa continua a trabalhar muito bem. Conseguiu solidificar o seu sistema de jogo e este segundo golo é um prémio merecido. O Manchester United, de novo com a bola. Rijkaard. Mbappé. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Virgil van Dijk estava lá para fazer o corte. Recebe a bola e pode criar perigo. Era bem pensado, mas o passe não chegou ao destino. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Vai ser ali lançamento. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Joga mais para a frente. Intercepta o passe. Bem jogado. Del Piero. Procura alguém lá na frente com um passe longo. Rafael Varane. Tenta abrir uma brecha na... Oportunidade! Foi uma excelente bola. Foi uma brilhante jogada de ataque. Com e sem bola. Grandes movimentações. Passe por alto. Entrada nas costas dos defesas. Boa desmarcação. Mas o último toque deitou tudo a perder. Maradona foi mais forte que o adversário. Passe longo à procura de alguém. Olha o remate. Vira o jogo mais à esquerda. Messi. Beckham. Vira para a direita. Não acerta com o alvo. Dá a ideia que a equipa está a perder a paciência e tenta chegar ao golo sem pensar muito. Havia outras opções. Assim vai ser difícil recuperar. E parece que é agora que se vão proceder às alterações. Vamos ter aqui uma aposta mais na velocidade e num jogo mais individual.
passe longo lá para a frente. Rashford. Bom alívio, podia ter sido muito perigoso. Puyol mete mais para a frente. Cristiano Ronaldo procura distribuir mais na frente. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Passe muito perigoso. Mbappé vai tentar o golo. E já está mais um. Três golos de vantagem, cheira a goleada. Não perdeu tempo, recebeu e disparou para a baliza. Está 3-0 agora. Pogba estava lá para interceptar. E sai uma bola longa para a zona de perigo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Lance irregular, a falta. Este é um exemplo clássico de um jogador que fica obcecado em recuperar a bola e faz uma falta desnecessária. E vão fazer mais outra substituição. É um jogador criativo e capaz de iluminar o jogo da equipa. Pogba. Del Piero. Tenta isolar o colega. Olha a oportunidade. Excelente intervenção do guarda-redes. Recebe em boa posição. Vai sair o tiro. Muito bem, estava lá o defesa para salvar a equipa. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Messi procura alguém na frente. Esta defesa não vacila. É para um lançamento de linha lateral. Pogba tenta colocar diretamente na zona de perigo. Van Basten. Desarme na zona de penalti, sem espinhas. Neymar. Passe muito perigoso. Com espaço no flanco. Neymar vai fazer o golo. Está no fundo das redes. É um remate de antologia. É, tudo neste lance foi perfeito. A preparação, o remate, o efeito, uma missão impossível. É o apito para o final do jogo. Conseguem aqui a vitória com uma exibição que foi magnífica sob todos os aspectos. É um resultado inteiramente merecido e o treinador deve estar muito orgulhoso da equipa. O que achaste desta partida?